A Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo concluiu a votação do projeto que cria o programa Bolsa do Povo. Este programa unifica ao menos 6 ações assistenciais já existentes e vai priorizar mães solteiras e vítimas de violência. O novo programa deve atender cerca de 500 mil pessoas, com valores mensais de até R$500. Agora, o texto segue para veto ou sanção do governador João Dória.